Que a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo venha adentrar em vossos lares, está chegando em nome de Jesus, mais um Restaura News. Olha, e a edição, eu vou tentar junto com o irmão Jonathan, décima. Cent... Não, centésima décima segunda. Centésima. Acertei. Décima. Centésima décima segunda, edição do restaurante. Taura News, na presidência, pastor Humberto Schmidt Vieira. Hoje estamos aqui com o psicólogo irmão Jonathan Saraiva, que agora é da sede, então nós vamos tirar o cor dele, vai trabalhar com a gente aí, é uma alegria muito grande Amém. ter o irmão Jonathan conosco aqui. E a nossa equipe, ah, eu vou tentar aqui, eu vou tentar, a irmã Valquíria e a sua mana, né, ela é árabe, sabia disso aí, e Semira. É acertei? Samira. Samira. Errei por uma letra. Samira. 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 Samira que tem um produto de óleo de oliva especial. Eu já comprei, muito bom. Meus irmãos, estamos aqui então no programa Restaura News, na presidência, pastor Humberto Michier, eu já falei, mas o nosso presidente em exercício, pastor João Carlos Jacob. Hoje, irmão ontem estávamos em reunião à tarde, saímos de uma e entramos em outra reunião da minha diretora, e os irmãos continuaram lá. Eu pedia insistentemente para que o pastor João Carlos Jacob estivesse conosco e ele amorosamente, carinhosamente, disse assim, eu vou fazer o possível para estar lá, vou ver se chego cedo. Então tá bom, então. Uh, mas só que quando eu estava vindo para cá, <laughs> passei pelo pastor James. Então o assunto lá é a nossa inserção, né? agora o assunto final, a nossa inserção, que nós vamos ter um curso, isso mesmo, de três semanas, irmãos, três semanas, junto com o pastor Humberto, o pastor James também vai estar fazendo parte ali. Então, o pastor James, o pastor Resplande, são peça fundamental para esta organização. Só que a menininha do pastor James tinha se machucado, né? Mas tinha caído a pequenininha Ruth, ele falou para mim ali, então ele se atrasou um pouco. Então, irmão, nós vamos é, aguardar para ver se o pastor Jacob consegue dar uma fugidinha aí. Mas nós vamos seguir por aqui. Deixa eu apresentar, já disse, mas vou apresentar de novo. Nosso irmão Jonathan Saraiva. Ele é um irmão amigo, querido, uma benção de Deus, que nós temos aí é, compartilhado de uma grande amizade. Amém. Né? E graças a Deus, né? Ele é o pai da Lili e da Gigi. Uhum, suas amigas. Muito bem. Alegria ter o senhor conosco aqui. Paz do senhor, bem-vindo. Amém, paz do senhor, pastor Paulo Roberto. Paz do Senhor, a todos os irmãos que estão participando desta edição do Restaura News. É um prazer enorme, pastor Paulo, poder estar aqui juntamente com o senhor neste tão importante programa dentro da área da comunicação da nossa igreja. Muito bem. Nós vamos então para os nossos anúncios, irmão Jonathan. Amém. Então, meus irmãos, nós estamos aí no período de realização de uma grande atividade, pastor, da nossa livraria e distribuidora Ramo da Videira, que é a segunda feira do livro evangélica de Porto Alegre, um evento lindo que está acontecendo aqui na Avenida Farrapos, número 312, na sede da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. E a gente está Aí, com essa oportunidade de adquirir eh, materiais didáticos literários com um preço bastante acessível e especial eu inclusive na terça já me dei ao luxo de comprar algumas edições ali de livros comprei livros do nosso pastor presidente pastor humberto schmidt vieira que estão em promoção e também comprei outros livros ali de editoras importantes e renomadas aqui do nosso país e também fora do país e realmente pastor os livros que a Ramo da Videira comercializa ali são livros nobres a gente sabe o quanto o ministério se preocupa com uh, a questão do ensino sistemático da palavra de Deus e a livraria Ramo da Videira tem sido um suporte à igreja ao departamento de ensino e os livros passam por uma triagem ali e nós temos a consciência de que o evangelista Rodinaldo, nosso gerente ali, sempre faz uh, a compra desses livros de forma bastante consciente, tendo em vista a edificação do corpo de Cristo. Então é bastante uh, importante que nós façamos uma visita aqui na nossa igreja, quem mora aos arredores aqui de Porto Alegre, na região de Porto Alegre, quem porventura virá de outros lugares, cidades, estados, ou quem sabe até países nos próximos. Dias, vamos estar aí então participando desta segunda-feira do livro Evangélica de Porto Alegre, que já começou. E durante toda uh, essa segunda edição da Feira do Livro Evangélica, uh, os títulos de autoria do pastor Humberto terão 10% de desconto e também outros livros que terão ali um desconto especial. Eu, eu estive aqui na terça-feira, fiz uma. Uh, um, uma observação com o irmão Rodinaldo, que é nosso amigo particular também. Eu disse, irmão uh, Rodinaldo, eu quero comprar um livro. E eu vi que os livros para pastores estão com desconto. Então eu disse para ele: Ó, o livro não é para mim, eu não sou pastor, quero dar de presente para um pastor. Então tem desconto também. Aí ele só vai lá, fala com a irmã Letícia. Aí eu brinquei com a irmã Letícia e compramos um livro que eu presenteei um pastor e compramos ali também com desconto. Então quem quiser acessar o site da nossa livraria Ramo da Videira, né? pode também acessar. E a Ramo da Videira também está com mais um canal de comunicação uh, no YouTube, quem quiser estar lá, estando também inteirado a respeito desses assuntos que estão relacionados à segunda-feira do livro evangélica de Porto Alegre. E também, pastor, nós teremos um grande e abençoado evento que será realizado nos próximos dias desse corrente, mês de novembro, hoje 10 de novembro de 2022, e nos dias 26 e 27 de novembro, vai acontecer a 26ª Conferência de Missões Heróis da Fé no Ministério Restauração. Com o tema baseado no livro de Ezequiel 47, e verso de número 12 o seu fruto servirá de alimento e a sua folha de remédio. Glória a Jesus. Certamente, o versículo aí fazendo alusão à árvore da vida, que é citada em Gênesis, também em Apocalipse, e que traz uma revelação maravilhosa das Escrituras para nós. Tenho certeza, pastor, que assim como todos os eventos que são realizados aí de ordem espiritual, dentro do contexto do Ministério da Restauração, esse vai ser mais um abençoado evento, que será realizado ali no Vale da Oração, na cidade de Viamão. Amém? Então, pastor, acredito que esses são os anúncios por hora. Depois também nós temos uh, a convocação para vigília, pastor. Não sei se o senhor acha relevante nós deixarmos para o pastor Jacob, segundo uh, as irmãs ali do, da área técnica informaram, o pastor Jacob queria fazer algumas observações mais contundentes. E aí então a gente deixa para depois ou fazemos uma introdução agora? Não, podemos dar uma, uma rápida introdução que essa, essa vigília na verdade vai ser agora segunda-feira, irmão Jonas. Pastor pode com certeza falar é muito importante. Vai ser da meia-noite às seis da manhã de segunda agora, segunda-feira uhum. para terça-feira. É isso, irmão Jonas. Isso mesmo, pastor. E eu acho lindo isso, pastor Paulo Roberto, porque eu hoje eu tenho essa convicção, pastor Paulo e queridos irmãos que estão aqui participando. Dessa edição do Restaura News. Eu tenho a convicção de que hoje eu estou em uma igreja, membro e trabalhando em uma igreja que tem uma revelação da palavra de Deus. A gente está vivendo, né, Pastor Paulo, como o senhor mencionou na oração poderosa que o senhor fez na terça-feira ali. Nós estamos vivendo um momento crítico no nosso país. Passamos recentemente por uma pandemia e quando a gente estava se reequilibrando viemos aí enfrentaram eleições que foram bastante expressivas, né? Esse ano de 2022. E eu glorifico a Deus porque a nossa igreja está se posicionando no mundo espiritual. Não estamos passivos, né, pastor? E eu glorifico ao Senhor pela mesa diretora do Ministério da Restauração que tem buscado uma direção de Deus, uma direção espiritual para esses conflitos que, embora sejam políticos, sejam uh, relacionados ao sistema. Que rege esse mundo, mas a igreja não está omissa diante da necessidade de buscar ao Senhor. Desde setembro já estamos aí utilizando os feriados, né? 7 de setembro a igreja estava em feriado, 12 de outubro estávamos em feriado, 2 de novembro estávamos em feriado, e todos esses dias estávamos na presença de Deus em consagração durante todo o dia buscando a presença de Deus. E nessa oportunidade não será diferente, né, pastor? Estaremos aí Sim. em uma grande e abençoada vigília regional, que é uma convocação para obreiros, todos os obreiros, desde cooperadores até pastores, missionários, estão convocados pela mesa diretora do Ministério Restauração, na pessoa do nosso pastor presidente em exercício, pastor João Carlos Jacob, e estará ocorrendo, como mencionado aqui anteriormente pelo pastor Paulo Roberto, no próximo dia 14 para o dia 15, né, que teremos aí feriado no dia 15, e a igreja então estará aqui reunida com todos os seus obreiros, mas não é exclusivamente para obreiros, a igreja toda está convidada, todos os departamentos, departamento de jovens, União Feminina, da Música, os cavalheiros principalmente que estão aí com o compromisso de louvar ao Senhor o Grande Coral de Cavalheiros, está escalado, Grande Coral Regional, está convocado para estar aqui também participando desta grande abençoada vigília, eu creio que Deus vai fazer coisas maravilhosas pastor né? e nós sabemos que não é diferente dentro de um contexto espiritual a ação de Deus ela é poderosa, então a partir das 23 horas do dia 14 até as 6 da manhã do dia 15 a igreja estará na presença de Deus, buscando a presença de Deus vai ser uma grande vigília pastor muito bem você está em sintonia com o programa Restaura News. Nós vamos agora, então, presentear todos os nossos irmãos que estão conosco aí. E você, deu seu like. Deu o seu like. Muito bem, irmã Valquíria, vamos, então, presentear os nossos ouvintes, em nome de Jesus. Minha vida estás cuidando Da forma e do caminho que eu irei trilhar Não questionarei o oleiro em seu trabalho Pois fui criado para o adorar Sou barro para ser nas mãos do criador de tudo polido e depois pintado para ser exemplo neste mundo sou barro para ser mudado nas mãos do criador de tudo polido e depois pintado para ser exemplo neste mundo Sei que da minha vida estás cuidando da forma e do caminho que eu irei trilhar não questionarei o oleiro em seu trabalho pois fui criado Da tua presença. transforma meu vaso com muitos defeitos. Eu quero ser cheio da Tua presença, transborda minha vida, sublime oleio. Eu, eu quero ser cheio. Muito bem, retornando aí, é Restaura News, Restaura News, estamos aqui em nome de Jesus com esta programação. Como é que está aí o pessoal, meu irmão? Tu consegue vir aí? Quem é que está conosco Sim, aí? Muitos irmãos participando Vamos lá, aqui, então, estou, é. tem que dar um like, né? Não, com certeza. Pedimos a gentileza de todos os irmãos que estão aí participando. Temos mais de 95 pessoas mas participando, mas que... acreditamos que conseguimos aumentar essa quantidade de irmãos é. ao vivo. Então para que os irmãos nos auxiliem, por favor é, curta essa programação, uhum. compartilhe nos seus status, nos grupos da igreja, com os membros da congregação que você congrega, da área que você congrega. Porque, irmãos, quanto mais pessoas assistindo, mais o algoritmo que é o robô que trabalha para para o YouTube vai mostrar essa programação para outras pessoas que tenham interesse nessas uh, nesses assuntos que são Trabalhados de ordem espiritual. E aí, quem sabe, pessoas que estejam com alguma necessidade vão participar desse programa. Jesus vai alcançar essas pessoas. E nós vamos estar também realizando um trabalho evangelístico. E além de manter os nossos irmãos em Cristo informados sobre tudo, Pastor Paulo Roberto, que tem acontecido e que Deus tem feito no âmbito da Igreja Ministério Restauração. Então, compartilhe. Coloque o link lá nos seus status, como muitos irmãos aqui que fazem parte dos meus contatos eu já observei que fizeram. Eu coloquei lá também no meu status do WhatsApp. Compartilhe com os contatos do Telegram, do Signal, e vai ser uma bênção de Deus. Amém? Então, pastor, temos aqui muitos irmãos participando, não vamos conseguir citar a todos, mas temos lá de Artigas, o Uruguai, irmão hum. Carlos Sutil, que está participando, irmão Luciano, conhecido nosso, lá do Uruguai. Inclusive, temos. Algumas notícias aqui para passar lá hum, de salto. Do exatamente. I, né? Teve um grande trabalho lá para Jesus. Muitos irmãos participando. Irmão Samuel Silva, irmão Ezequiel Ventura, lá de Cachoeirinha. Ele está deixando aqui uma hashtag que é o lema da juventude lá da área Cachoeirinha. Hashtag Avivamento até o Arrebatamento. Deus abençoe, irmão Ezequiel, líder de jovens da área Cachoeirinha. Está participando a irmã Marla, a irmã. Priscila, a irmã Alice também. Está participando nosso querido amigo e irmão Jean Felipe. Está participando aqui a irmã Ana Júlia também, ambos de Cachoeirinha. Hum. Irmão Lucas, irmã Jovita, entre outros irmãos, pastor, que estão aqui participando desde o começo dessa live. Irmão Richard está participando, Marilu, Eliane, Carlos Alberto Oliveira, creio que seja nosso pastor. É mesmo. Pastor Carlos Alberto. nós vou fazer o seguinte, segura um pouquinho daqui a pouco a gente volta. Claro, agora chegou no pastor, aí ele vai, né? Foi pastor dele, né? É meu pastor <laughs> ainda, né? Pastor do coração. Sabe o e... que, que ele falou para mim? Ah. ele disse tinha... assim: "Não, o irmão, Joa tá, deixa eu ver, acho que 15 anos ou mais, ou 17, não me lembro, que ele foi, que ele pastoreou o, o senhor a, e a sua esposa. A minha esposa faz 15 eu faz 13. Ah, então foi isso aí. É, é 13 ou 14, não não me lembro. Que ele falou: mas é, já é um tempo. Inclusive, é, ela era solteira. Sim, sim. Né? Aí, uhum. aí depois casaram, né? Mas, Posso... mas assim, ó, irmão Jonathan, nós temos aí algo muito interessante que aconteceu perto da cidade de Caxias do Sul uhum. a cidade de Carlos Barbosa. Inclusive, já tive ali mais de uma vez e batismo. Isso aí, irmãos, é algo que realmente nos toca, nos, nos alegra. São pessoas que estão. Uhum. É, vindo agora para o rebanho, né, de Cristo. Vamos falar então o que aconteceu lá em Carlos Barbosa, por favor. No dia 6 desse corrente mês, pastor, tivemos ali então na cidade de Carlos Barbosa, nossa área, uh, o batismo que foi realizado então no Rio Paraguaçu, que é na zona interior da cidade, e nesse dia os jovens Nicolas Rodrigues e hum. Larissa Gruger desceram as águas. Estiveram presentes neste dia, Evangelista Mário da Rosa, presbítero Giovanni Romano, presbítero Bruno Menezes e muitos irmãos que estiveram ali prestigiando também este evento especial. Não sei se nós temos fotos aí, Ó, estão as fotos aparecendo na tela ali. né? Pastor Gilberto Gonçalves ministrou a Palavra de Deus nesse ato tão maravilhoso, que é um dos momentos mais especiais para a igreja, irmãos. Nós trabalhamos, nós nos esforçamos, é para. Que possamos chegar a este tipo de resultado, irmãos: de ver vidas uhum. reconhecendo que precisam de Cristo, que o Senhor Jesus é o único e suficiente Salvador, e a igreja participar disso, sem dúvida, é uma experiência sempre maravilhosa. Ali estão os nossos irmãos, o pastor Gilberto Gonçalves, ali uh, oficializando este ato de batismo coisa linda, um, um lindo lugar, né? nesse clima que estamos aí nos últimos dias essa água pelo jeito deveria estar bem geladinha <laughs> glória a Deus né e cremos então que é, Jesus se fez presente ali pastor com durante certeza, todo esse com dia certeza. e que Deus continue abençoando a área Carlos Barbosa Eu já tive o prazer de estar lá na cidade de Carlos Barbosa em uma ocasião há muitos anos Pastor Adriano Licidônio era encarregado da área lá Pastor Paulo Roberto Não, é verdade e, nós estivemos lá nessa cidade, uma cidade bem serrana. Se não me traz a memória, eu tive na casa, parece que é do irmão Mário. Mário? É, ele tem umas filhinhas, deve estar grande agora as meninas, né? Uhum. Se não me traz memória, um irmão muito querido, muito querido mesmo. Parece que era esse uhum. o nome dele. Amém. Tenho saudade dos irmãos lá. Benção. É, mas foi um momento especial ali, então, no Rio Paraguaçu, que é na zona interior da cidade de Carlos Barbosa. Que Deus continue abençoando uhum. grandemente nossos irmãos lá. Na cidade, que muitos resultados lindos como esse continuem acontecendo. Muito bem. É, irmão Jonathan, não para por aí, não. Nós temos mais batismo. Agora, vamos lá para São Paulo, cidade de Cabriúva. Pastor João Carlos Jacob esteve lá. Eu tive a oportunidade de ir em Cabriúva também. Deixa eu dar um rápido testemunho. Sim. Eu tive direito a, a uma carteira, eu tenho direito a uma carteira que eu posso viajar, né? Só que essa carteira eu mandei para Brasília para renovar ela e não tinha jeito. Eu fiquei quase um ano e não queria me dar re renovar ela. Aí um dia eu falei com Deus que Senhor, se o Senhor me der essa carteira, eu vou em São Paulo, vou lá visitar os irmãos. No mesmo mês Deus me deu que e eu fui muito bem recepcionado pelos irmãos. Mas assim, ó, muito bem tive nessa cidade, Cabriúva. E também tem uma outra cidade, agora me fugiu o nome, me perdoe, irmãos. E fui muito bem recebido, irmãos, em ambas as cidades, em ambas as cidades mesmo. Fiquei maravilhado. É um trabalho que tem tudo para expandir, crescer. E você vai comprovar agora o que está acontecendo lá. Amém. Então, ocorreu ali também no mesmo dia, dia hum. 6 do 11, aqui em Carlos Barbosa, estava acontecendo lá Isso. na zona do interior da cidade, um batismo. E lá então, uh, na área Cabreúva, em São Paulo. Estavam presentes lá, nosso pastor Jacopas, presidente em exercício aqui do nosso, no nosso ministério. E estava lá juntamente com uh, o presbítero Claudson da Silva, que é de Itaquaquecetuba. Exatamente! Tive na casa dele, perdão, pastor, tinha fugido do seu nome. Ah, a esposa também, olha, os, os filhinhos. Eu, um homem que está construindo uma linda casa lá sozinho, ele é construtor, é, olha só, um excelente trabalho. Tenho vontade de, em 2023, voltar lá, porque realmente foi muito marcante para a minha vida em Cabriúva também. Amém. É. Sabe, pastor, que eu tenho um desejo no meu coração e eu espero que possa realizá-lo em breve, que é de fazer uma viagem assim particular, né? não vinculada diretamente ao ministério, mas eu fazer uma viagem, conhecer essas igrejas, de São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo. Meu desejo também. Quem sabe fazemos juntos aí. Né, eu creio que em 2023, eu tenho vontade de ir no Rio de Janeiro. Eu, eu acho que agora, eu acho que eu vou conseguir ir no Rio de Janeiro, né? Se Deus quiser, eu tenho muita vontade de ir lá. Tava assim, ó. Sabe, sabe aqueles lugares assim que tu, ninguém sabe, mas tu tem vontade de ir? Uhum, um desses uhum. lugares é o Rio de Janeiro, uhum. mas eu nunca falei para ninguém isso aí. Mas eu creio que Deus vai me proporcionar em 2023 agora. Amém. Sempre tive vontade de ir lá. É, eu não, eu já fui no Rio. Já fui. É, não, eu estou dizendo na nossa. Não, na já igreja. fui. Bom, a cidade do Rio de Janeiro é muito bonita a cidade. Sim. Eu já hum. passei mais de uma vez por lá, já passei por ali. Eu me lembro que uma vez uma igreja me convidou para pregar. É, não foi agora isso aí foi um ano depois no outro ano eles convidaram de novo e me levaram para passear por lá passei de carro uh, mas assim na nossa igreja não na nossa uhum. igreja depois eu fui numa igreja próxima também ali é, é, Minas Gerais ali né uhum. é, juiz de fora justo onde daquela de facada lá no, no uhum. Presidente eu tive naquela cidade é o melhor dizem que é o melhor clima do Brasil Estive pregando ali, não é na nossa igreja. Uhum. E é bem próximo do Rio de Janeiro. E os irmãos me levaram no Rio, mas na nossa igreja não, não tive oportunidade de. Ir. E sempre tive vontade. Eu que é o pastor Marcelo Ritter. Mas nunca é. falei nada, porque eu não, não gosto de me convidar, mas tinha desejo, né? Mas agora eu acredito que em 2023 Deus vai abrir uma porta para a gente estar com os irmãos lá. Amém. Glória a Deus. É o pastor Marcelo Ritter que está lá ainda, pastor Paulo Roberto Parece que mesmo? ele está saindo agora. É? É. é. Eu lembro, me tenho memórias de ouvir a respeito né, do trabalho lá. Mas é um trabalho lindo, um trabalho maravilhoso, que, que também está acontecendo aí né, na região de São Paulo, Rio de Janeiro. E aqui especificamente, então, aí está passando as fotos, pastor João Carlos Jacob ali juntamente com os demais irmãos, participando deste batismo em que quatro pessoas desceram as águas batismais Coisa linda, né, pastor? Já dá para ver que o clima lá é diferente, ó. Dá pra ver que lá já não tá tão frio como aqui, né? É um outro ambiente climático lá na no estado do É, de são Paulo. batismo, olha lá. E aí estão os irmãos, então: o Presbítero são <laughs> De e... Itacoaquecetuba. Isso, eu tive que ler e reler algumas vezes aqui para é conseguir pronunciar, né? E o nosso pastor. Ah, meu Deus, você não, não é José Maria? Será que eu acertei? Lá de Cabriúva. Querido, tive na casa dele. Se eu errei o nome, pelo amor de Deus, me perdoa. A família, a esposa dele, são gente rica, querida, querida, uh -huh. querida, demais mesmo. Deus abençoe. Muito, muitos irmãos. É a Adriana, né, pastor? Ah, olha aí, ó. Se, é, pelo que eu lembro, tem uma irmã que participa bastante das atividades online aqui do ministério. Uhum. Que é a irmã Adriana que também é <laughs> lá de Cabreúva. Então acredito que é, seja ela a esposa do pastor. Mas uhum. bênçãos de Deus, né? Não, eles foram tão queridos comigo, irmão. Quando eu, <laughs> quando eu estava vindo de lá, porque eu vim de ônibus, né? Eles me deram uma bolsa térmica. Uhum. Bah, coxinha de galinha, suco, bah, olha, me trataram. meu Deus. Muito bem, muito tá, bem. Tá, né? tá só se ampliando o meu desejo de tá. conhecer essas regiões Vai aí. Ai, que Glória a Deus. <laughs> Temos também, uma Valkyria, um vídeo do momento da oração uhum. a respeito ainda deste assunto do batismo na área Cabreuva Podemos colocar por gentileza. <laughs> Panambi é, um, é um trabalho grande que existe lá. É, nós temos uh, uma linda igreja, grande igreja, uh, uma casa pastoral muito bonita ao lado também. E quem está indo para lá agora, um grande amigo meu, o pastor Fábio de Torres. Amém. Esse é um trabalho de juventude, né? Ali é do Infanto Juvenil. É, Infanto Juvenil. A irmã, ela adiantou ali. É, esse foi um outro vídeo. Nós é, temos um vídeo, vídeo também, a princípio, vamos ver se ela do tem... batismo na área Cabreúva. O vídeo que passou ali é, é do evento de Infanto Juvenil. Panambia. De Panambia. Ah, tá. Pois é, que aqui, aqui... Vamos ver se ela consegue ali. Não, não tem vídeo do, do batismo, então? Não tem problema, irmãos. Glória a Deus. Já vamos, então, para esse assunto, pastor? Vamos lá, da Panambia, décima, então, né? Da décima confraternização de... É, crianças e adolescentes lá da área Panambi, que aconteceu no dia 29 do uhum. mês passado, 29 de outubro, e foi uma benção, a gente já viu aí de forma introdutória esse vídeo com as crianças ali cantando, depois a irmã vai passar novamente. Temos okay. fotos, temos fotos também desse evento que aconteceu lá, e um vídeo. Nesse dia foi abordado, então, temas importantíssimos, pastor Paulo Roberto, como ideologia de gênero, uhum. né, baseado no texto de Gênesis, capítulo. Uhum. 1, verso 31. Deus viu que tudo que havia feito era muito bom. Glória a Deus. E os preletores deste evento lá foram o pastor Dirceu de Ávila e a irmã Cleide Mara da Silva e a irmã Vanessa Machado. Então, temos algumas fotos aí e também o um vídeo que, logo em seguida, nossa irmã ali estará passando aí. Para os irmãos. Uma igreja linda lá em Panambi, né, pastor? É linda. Meu Deus. E grande. Muito grande. Tive o prazer de estar lá ah, junto, é? de, juntamente com o pastor Ildo a irmã Rosemary Mânica no evento da União Feminina ah, e olha ficamos aí. impactados lá com a atividade. Muito bem. Essas são fotos? São fotos, fotos lá da décima confraternização, infanto-juvenil, aí as crianças, pastor, orando pelos irmãos da igreja, as crianças envolvidas com o trabalho. Coisa boa, pastor. Nós tivemos esse mês agora Uh, na verdade, foi domingo passado, aproveitando o gancho aí, que estamos falando sobre uh, o envolvimento das crianças nas atividades da igreja. Como isso é importante, pastor Paulo Roberto. A gente vê as crianças desenvolvendo já o seu ministério, né? as crianças envolvidas com o que, aquilo que é espiritual. Crianças, nós tivemos agora aí no mês de outubro também o evento infantil que foi realizado ali no Vale da Oração que né? foi o Congresso e Retiro uh, Geral das Crianças. E na semana passada, pastor, sua amiga, a irmã Elisa, esteve pregando em Capão da Canoa. E foi uma benção lá. A Elisa. A Elisa é minha filha mais velha. Tô brincando, uhum. ela prega? Uma benção, pastor. Qual é a idade né? dela? Ela tá com nove? Ela não sabia que ela prega. É, a hum. Elisa, ela prega desde os quatro anos de idade, pra glória <laughs> de Deus. E a Gigi cantou também lá. Foi. A Depois uh, uh, eu vou lhe... Giovana. É, a Giovana. A gente chama ela carinhosamente de Gigi, né? Mas é a Giovana. E foi uma benção lá, área, da, área Capão da Canoa, com o pastor Aurélio, que também foi transferido, né? Juntamente com esses irmãos, o pastor Fábio, que foi para Panambi, pastor Marcos Espíndola, que foi para Torres. E agora ali em Capão da Canoa está o pastor Aurélio. Tivemos um evento das crianças ali também. Foi uma bênção, Deus se fez presente, assim como se fez presente ali na área Panambi, se a irmã uh, Valquíria, por gentileza, quiser passar novamente agora, dentro do contexto aqui dessa confraternização, o vídeo, o vídeo das crianças louvando lá, junto com o pastor Dirceu, olha só que bênção, servo do Senhor ali motivando as crianças. Bom grupo de crianças louvando a Deus. Ah já tá aí, já tá Vamos então, tá, chamar ele então. Muito bem, muito bem. Glória ao nome de Jesus. Nós vamos fazer o seguinte agora. Nosso presidente em exercício já está conosco. Nós vamos a uh, um presente, irmã Valquíria, aos nossos ouvintes e aí nós vamos rapidamente fazer uma entrevista que o pastor pediu um tempo curto <laughs> nós vamos entrevistar ele e logo em seguida voltamos então para um fechamento aqui, mas você, faça o quê? dê o seu like aí, né? Sim, compartilha essa programação compartilha essa programação, vamos lá então irmã Valquíria, por gentileza Não sei se me alegro ou choro. Não sei se eu choro ou me alegro. Nas coisas que eu tive que passar, o deserto me fez chorar, mas meu Deus me fez chegar até aqui. Não sei se me alegro ou choro. Não sei se eu choro ou me alegro. A tempestade forte me pegou, mas meu Deus me levantou. Muito bem, muito bem. Nós estamos aqui então com o nosso presidente em exercício, pastor João Carlos Jacobi. Com o decorrer dos anos, nos tornamos aí grandes amigos, uma pessoa que eu particularmente admiro é, pela evolução que Deus o deu, né? E não estou querendo constranger ele e eu até muitas vezes falei para outras pessoas, ele nem sabe disso aí. Eu digo assim, uma das pessoas que eu conheço, que mais evoluiu o pastor Jacob, que ele mesmo testifique, e é uma verdade, ele veio lá, com todo respeito, do interior e foi crescendo, e Deus o abençoou de uma forma muito especial. Então, alegria, estamos aí praticamente a tarde toda em reuniões, saímos de uma, entramos em outra reunião, e graças a Deus que ele está conosco. Bem-vindo, pastor, Deus abençoe o senhor. Muito obrigado, pastor Paulo Roberto, paz do senhor a todos os nossos irmãos que estão videologados nessa é, live que se diz. É, isso aí. Amém. Restaura News, né? Restaura News. Também. Centésimo, décimo, segunda edição. Ai, glória a Olha Deus. Olha aí. Pois é, o senhor esteve em Cabreúva, pastor? Estive em Itacoaxetuba no sábado. Isso. E, é, e durante o dia, manhã, tarde, noite, Cabriuva. É para quem não sabe, Pastor João Carlos Jacobi, ele é o nosso diretor eclesiástico para todo o Brasil, menos o Rio Grande do Sul, né, Pastor Silvio. Então ele tá seguidamente viajando aí, é, Amazonas, tá, Espírito Santo, e agora ele esteve lá é, na cidade de São Paulo. Eu, eu estive lá também, ah, acho que foi no passado ou foi esse ano, não me lembro. Esse ano mesmo. E os irmãos, olha, realmente tem um uma alegria em receber o pastor Jacob lá. Inclusive o pastor, é o meu nome dele. Bah, aquele ali então. Hum. Ele ama a sua ida lá e a esposa dele também, né? E o pastor José Maria, né? Isso, o pastor Muito José Maria. Muito querido. O pastor Cláudio é o pastor de Itacoaquecetuba. Muito E o pastor querido. José Maria, Cabril. É isso aí. E aí como é que foi lá, pastor? Benção, benção. É, tirando, tirando o deslocamento que é, é complicado né ah isso é verdade é, São Paulo as vias é, tem avenida lá com, com sete faixas sete o que é né? isso irmão é, imagina e mesmo assim ainda tranca né é, dependendo então, do horário é, né é, é, é mas lá é meio, é meio que direto né <laughs> meio que direto tem muitas fábricas lá em é, São Paulo mas aí, foi, então... foi foi bênção, foi benção foi é, tivemos é. sábado lá com o Presbítero Cloud sim Itaquaco Setuba. Hum. E domingo de manhã passamos o dia. Fomos cedo lá para Cabriúva. É... O irmão Hermes, quero agradecer ele, ele é da Assembleia de Deus, cedeu lá a sua, sua chácara, uma piscina. Olha aí. Muito linda. E lá fizemos então o culto, fizemos o batismo. E foi bênção de Deus. Ali apareceu ali ó, as fotos ali. Olha ó. aí. É verdade. É, o, pastor, o pastor José Maria pediu que eu coordenasse o. O batismo Então dirigi o culto, coordenei, trouxe uma palavra E o, o presbítero Cláudio, que é o pastor de Itacoaco, Setúba, hum. né, Ele foi um dos oficiantes lá né, Olha do... só Glória a Deus foi, Foram quatro hum. Foram quatro novos, novos. irmãos Quem? que desceram que as Deus. águas lá Foi benção de Deus o uhum. pastor Zé Maria está alegre, os irmãos Cabriúva estão alegres. É, oferecer um almoço abençoado para nós lá depois do batismo. À tarde tivemos lá, tipo assim, uma reunião regional, ministramos ah, para os irmãos. Ótimo. À noite tivemos pregando lá, na, é, oficializando lá os trabalhos do novo, novo templo, né? Com os irmãos... Alugar. Alugar lá um prédio maior, né? Hum, sim, sim, e sim. estivemos junto lá com os irmãos. Bênção, foi, né? bênção, Bênção de Deus. Amém. Glória pastor, Deus. Pastor, isso é muito importante. Nós vamos ter, então, segunda-feira, agora, segunda-feira, de segunda para terça, um trabalho excepcional, né? Sim. Então... Verdade, verdade. Vamos ter, então, aproveitar que é feriado, né? Nós tivemos o feriado do dia 12 de outubro, foi uma quarta-feira. Tivemos um jejum aqui na nossa sede internacional o dia todo. Uhum. Inclusive o presidente, o pastor Humberto, esteve presente. E naquele culto ali, Jesus fez muitos milagres. E depois, na outra, no outro feriado também, que foi o dia 2 de novembro, também, novamente, a igreja esteve aberta o dia todo. Né? Jesus fez grandes coisas, né? milagres para a honra e glória. Do nome de Jesus, né? É, o senhor esteve ministrando ali, né? É, pois é. E, e, também, e também vamos ter agora o próximo feriado, que é o dia 15. Uhum. E, os, e, o, e a região de Porto Alegre, os pastores eles resolveram, né? É, junto com os pastores, então são quase 40 áreas, acho que 37 mais ou menos. É, os pastores então decidiram na nossa última reunião de terça-feira que nós vamos ter então uma noite de oração, vigília de obreiros. Uhum. Então, como o senhor disse, da madrugada de é, da noite de segunda para terça-feira. Terça-feira é feriado. Então, nós vamos estar junto aqui com os supervisores, encarregados de área, dirigente de congregação, todos os obreiros, nesta, nesta batalha, né? Orando pelo Brasil, pedindo a vontade de Deus, pedindo que venha o reino de Deus. Sobre o Brasil, que a vontade de Deus seja feita, Paulo Roberto. A igreja e... tem que fazer a sua vontade de Deus, é verdade, né? Que é verdade. a oração fazer a sua parte. E vai ser transmitido, né? Não, a gente não decidiu ainda, vamos pois ver. Pois é, porque é. bom, é. o senhor que sabe, né? Normalmente é transmitido, não não que sabe. Não sei se vai ser aqui do estúdio ou vai ser pois lá, Pois é, né? a gente vai ter que ver com os pastores ainda. É, falta esse detalhe aí. É isso então, pastor. Agradecemos, o senhor disse que está é, tá em reunião lá, não queremos abusada da bondade do senhor vir para cá e nos ajudar nessa programação. É, o senhor tem liberdade de mais algum anúncio, uma palavra. Me sinto muito honrado. Que eu, <laughs> eu, vejo, eu vejo que eu vi que estava o senhor aqui apresentando e o presbítero jo, Jonathan. Jonathan Saraiva. Jonathan Saraiva. Né? Uhum. Estava muito bem conduzido o programa. Então, com certeza a qualidade caiu um pouquinho com a minha chegada, ah, mas, não, mas o objetivo é o mesmo. Né? Nada disso. É, muita bondade sua, as palavras que o senhor se referiu à minha pessoa no início da programação é muita bondade uhum. sua. Gente, se alguma coisa acontece, aconteceu é, é a misericórdia de Deus na nossa vida. Nós não, não merecemos nada, não é mérito nosso. Somos frutos da misericórdia de Deus, Pastor Paulo. Pois é. Nós, inclusive, é, teve uma reunião da mesa que ficou decidido que era para o presidente estar tá em todos os programas. Yeah. Pois é. Então, o senhor é o nosso, quando o senhor tiver presidente em exercício, é permanente, né? o senhor pode vir, não precisa nem convite, para nós vai ser uma honra, uma honra mesmo, do fundo do coração, ter o senhor conosco aqui. Muito obrigado. Pastor Jacob estava em reunião, saiu da reunião, não sei nem se vai voltar para lá, eu imagino que vai voltar. E ele pediu só cinco minutinhos. Então, agradecemos, não quero abusar da bondade, pastor. E amanhã também, amanhã temos mais duas reuniões, né? Na, na parte da tarde. Mas faz parte, né? Deus nos chamou para isso. Servo servo bom é para isso, né? É, é, eu sempre digo, pastor Humberto, como é bom a gente... Saber que pode ser útil para alguma coisa. Né? Então, tem tantos obreiros qualificados e Deus né, coloca alguma coisa nas mãos da gente para fazer e a gente, eu me sinto muito honrado poder fazer parte desse ministério. Nós tivemos um programa aqui na semana passada né, com a irmã Ivoneide a irmã Rode, uhum. e, e a irmã Rod e a irmã Rod me fez uma pergunta. É, inclusive ela fez em inglês para minha pergunta, me responder Meu em inglês, Jesus. É, da minha experiência do batismo com o Espírito Santo. Ah, sim, ela e, isso. E eu contei como foi a minha experiência. Eu disse é. que eu estava no mês de junho, muito frio, Menino no Deus. ano de 2000, é, é, 1984. 84. Muito frio e no final daquela programação, daquele jejum, que era a oração, o jejum, estudo da palavra, eu falei às irmãs que na hora do batismo o Espírito Santo eu não era batizado ainda e eu fiquei no meio de dois jovens, jovem Humberto e jovem pastor, pastor Paulo Roberto. É verdade, eu me Ele, lembro. É, me lembro. Na, na, pastores hoje, mas na época eles eram solteiros. Então eu comentei. Acho que né? nós éramos auxiliar não. Ó, Isso é. marcou a minha vida, né? Tem coisas que marcam a vida da gente. Eu é. me lembro que aquele dia lá do que é, lá no Menino Deus é bastante frio. Mas eu me lembro que estava eu no meio, o senhor de um lado e o pastor Humberto do outro lado. É, e orando, e vocês, vocês começaram a orar: receba, irmão João Carlos, recebe, irmão João Carlos, receba, irmão João Carlos, de repente, glória a Deus! É verdade. Então, contei essa experiência aqui para as irmãs na programação. De então é tudo misericórdia de Deus se a gente hoje está em pé. <laughs> agradeço o apoio que tive, né? Dos meus, meus irmãos que conseguiram suportar a gente. Imagina um jovem chegando do interior, 18 anos, quarta série, criado praticamente no meio do mato. Não conhecia sua cidade natal, não conhecia carro. É, eu não e Marcos. o carro para nós que? a gente chamava de caminhão. Era assim, a gente não conhecia carro. É, morava no Nossa. meio do mato, no, no, nosso transporte era, era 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 o P2, era pé. Né? Nosso e trans... ca carroça? Carroça puxada a cavalo, né? Ah, bem cal... simples, né? Bem simples. Bem... Hum. É, daí A senhora imagina a gente criado lá. É, os nossos, eu e mais meus, meus meus 18 irmãos, nascemos tudo em casa. Mil Tudo Deus em casa. Né? Naquele tempo tinha a parteira, ela ia em casa, socorria lá a minha mãe, e foi tudo assim. Tudo... Daí, imagina, daí vem um, um menino. Lá de fora para cá, até eu caminhar, imagina. Ah, é, é, até eu caminhar, é diferente. Até que... o caminhar diferente, é, denuncia, caminhar, falar. É verdade, e, meu é Meu Deus do céu. Mas ah, graças a Deus. Que... ser de fora, calma. Mas graças você... a Deus é. que o jovem, o jovem Paulo Roberto, o jovem Humberto, <laughs> né? Naquela época, até o, até o jovem Ronaldo, que hoje é advogado, né? É, Ronaldo, né? É, estudou é, comigo gente. no segundo é, grau, gente. Antigo segundo grau, estudou é, um comigo. Grande amigo, né? Onde grande. eu conheci ele grande amigo é também, verdade, então a é. gente Querido, se, hoje, se hoje estou em pé eu, em primeiro lugar Deus, em segundo lugar os companheiros que Deus que Deus colocou no meu lado eles, o, o senhor viu coisa em mim pastor Humberto viu coisa em mim que eu, que eu não via, vocês viam a chamada de Deus na minha vida, vocês viam que eu, que eu podia melhorar, mas eu não via isso e vocês investiram em mim e graças a Deus, hoje eu não eu não sou melhor, não é culpa dos senhores, os senhores investir em mim, se eu se eu não sair grande coisa, a culpa é, é minha. Nome, Podia ser melhor. Não. <laughs> Bom, pra, em resumo, né? Pastor Jacob hoje é meu superior. Ai, meu e eu fico muito feliz por isso. É, tive momentos que ele puxou a minha orelha e com razão, né? Algumas vezes até eu não entendi, mas hoje, claro que inclusive Deus até falou comigo que Deus estava dirigindo todas as coisas. O pastor nem sabe disso mas assim ó, foi bom para mim, foi bom para mim. É, a vida é assim, nós dependemos um dos outros, dependemos um dos outros. Hoje somos amigos, de uma pessoa, meu Deus do céu, às vezes as pessoas assim ó, por algumas atitudes, por ser minha, a pessoa não sabe que está dentro da pessoa, né? E o mais importante de tudo, irmãos, é aquela essência de Deus na vida, sabe? A pessoa tem o amor de Deus. Uma vez a Irmã Maria falou uma coisa para mim que eu nunca mais esqueci, ela disse assim, Irmão Paulo, aquela maneira dela falar, né, Humberto, Humberto, ele tem o amor de Deus. Ele quer, ele, ele quer as coisas, ele, ele faz as coisas, ele, ele quer fazer na direção de Deus. E eu digo, poxa, é mesmo, as a gente não entende algumas atitudes, é. né, as a gente até meio que e tal, mas isso aí, e no fim dá certo. Né? E no fim dá certo as coisas. Eu acompanho o pastor Humberto há muitos anos. Então, algumas coisas polêmicas aqui, que as algumas decisões, eu já fico meio no meu canto ali, porque eu sei que, que em regra geral, Deus está no negócio. Aí, Deus está no negócio. É verdade. né verdade. Ele procura orar, buscar Deus. Então, assim, a gente... É, ninguém é mais que ninguém, irmão. Misericórdia. A gente está aí. Se a, se a gente começar a avaliar tantas coisas boas... Eu me lembro umas vezes, eu estava passando... De, que época eu dirigia perto do postão ali do postão aí vi uma igreja uma igreja nossa ali entrei lá e eu entro lá dentro da noite tal tá pastor Jacóbe com um negócio na cabeça com uma colher de pedreiro e dele trabalhar sozinho o senhor não vai lembrar disso aí Hã? <laughs> lembra disso claramente não foi lá na, na, ali do lado do, do, do postão Amém, lembro, lembro. É, de noite lá eu digo, meu Deus do céu, rapaz. Se tiver que pegar a colher de pedreiro não, sei, hoje, é, não tem problema. Tava trabalhando lá. Se tiver lá... que virar massa, fazer concreto, abrir buraco, abrir é. valeta, encher eu... carrinho, é comigo mesmo. Eu não me lembro que ano foi isso aí. Mas um dia eu tava passando o clima tava aberto, tinha uma luz. Entrei, tava o homem lá em cima, lá. Não, nós estamos para inaugurar, nós estamos para inaugurar aqui. Estamos aceitando oferta para a igreja. Não, foi, foi no primeiro ano do ministério. Ah, a a gente abriu, iniciou em abril, Não. nós inauguramos em setembro. Bás. Eu creio que foi ali para o mês de agosto, mais ou menos. É, eu me lembro disso aí. Não, a, gente, a gente comprou ali a parte de baixo da igreja e a parte de cima era só a sua laje. Isso mesmo, é isso o aí. O pastor Humberto disse, te vira. E isso, com 52 dias, nós estávamos com a igreja pronta. Pastor Humberto ah. entrou lá para inaugurar a igreja. É, tem, irmãos, tem irmãos assim, ó. O, o, a, a, a nossa função é confiar em Deus, se humilhar. Quando nós começamos também as poucas experiências que eu tive, né? Eu não tenho grande experiência pastoral. No Pinheiro ali, a assim, não tinha condição de mandar dinheiro para nós, né, Pastor Jacob. Sim. É verdade. O Pastor Jacob estava nas presas, o que ele podia fazer? Não podia fazer nada. E aí eu não pedi nada no início. Eu digo, não, quando chegar na laje, eu vou chegar no pastor Humberto. Hum. Ah, quando chegar na laje, eu vou chegar nele. Quando nós conseguimos chegar na laje, eu... um dia eu sentei, não sei se o senhor estava junto. Eu digo, pastor, eu cheio de argumento, né? Pastor Humberto, o negócio é o seguinte: nós fizemos lá isso, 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 isso. Agora nós temos nesse ponto aqui. Ah, dei toda a pergunta dele, pastor. Irmão Paulo, eu gostaria muito de te ajudar, mas nós não temos dinheiro. O senhor leva uma mas nós é. não temos dinheiro, irmão. Eu gostaria muito de ajudar, mas nós não temos dinheiro. Glória a Deus por e isso. E aí, né? Deus teve misericórdia. É. Eu, na hora assim, o licego, eu digo: bom, pelo menos ele me disse um sim ou não. Amém. É com Deus agora. E Deus teve misericórdia. Deus teve misericórdia. Olha, fez coisa que eu Esse 18 nem anos imaginava. Foi milagre, né, pastor Paulo Roberto? Hum? O que Deus fez nesses oito anos? Mesmo, muita coisa, né? Pastor, muita gente, coisa. Ó, agora mesmo eu estava na cidade de Chapada. Uma igreja linda. Certamente você já foi lá. Chapada, linda, linda, linda igreja, linda igreja. Mas não é só em Chapada, Uruguaiana. Panambi. O senhor em Panambi? Santa Rosa. Pelo amor de Deus! É. Santa, enorme igreja. Uhum, sim. 18 anos, é, pastor. É. 18 anos. Ah, igre igrejas bonitas, grande né? Tubarão, palhoça. Na Argentina, a é. maioria, se não forem todas, uh, terreno próprio, igrejas é. próprias. Oh. A igreja de São João Batista é própria A igreja de Join... Linda, Joinville enorme. é própria A igreja lá da área sul de Franópolis é própria A igreja de Rio Vermelho sim, é própria isso, isso, A igreja sim. De, de Palhoça é própria sim. Tubarão é própria Criciúma agora comprou Tubarão imóvel Tubarão não fui ainda, irmão, me ajuda né? é. Deus está agindo <laughs> Deus Tubarão tá agindo. é verdade é, é. Deus tá agindo, No Espírito é. Santo lá nós temos é, Agora Três imóveis próprios, tem São Mateus é próprio isso. Jaguaré é próprio, Linhares comprou é isso mesmo. É. É, é comprar agora, graças glória a Deus. Glória a Deus, Deus está agindo para a é, glória do nosso Jesus. A gente fica contente, né, pastor? Tudo que Deus tem feito assim, olha, é impressionante, impressionante. Não, São Borja. Sim. Enorme é. na igreja de São Borja. Estive lá com o Marcos Felipe. Livramento que não era nada, já tem parece que 10 des... igrejas em Livramento. Pelotas, tivemos lá na minha oração, Pelotas, Pelotas, né? Pelotas. Benção de Deus, lá pastor Alexandre, diz, né? É verdade. Paraná, Santa Catarina. É, Deus está agindo para a glória do oh, nome de Jesus. E sem falar em outros países, né? É verdade. É sem verdade. falar em outros países. Inclusive nos Estados Unidos nós temos igreja própria. Glória Estados a Deus. Unidos. Glória a Deus. Ô, oh, Glória a Jesus. Estamos muito... este mês vai um, é um mês que promete, né? Desculpa, né? Não, é, vamos, só. vamos ter. É, o nosso presidente retorna, se Deus quiser, o dia 22. O dia hum. 23 vai iniciar a primeira escola de obreiros. É dia 26, Convenção de Ministros e a nossa igreja não para continua avançando prosseguindo em nome do Senhor Jesus é verdade e o trabalho ali em Portugal está crescendo também né verdade muita gente indo morar em Portugal Portugal ali é a porta para Europa né verdade. então graças a Deus por tudo graça a... Uruguai também né Deus está fazendo coisas já temos terreno já em Uruguai sim é terreno nosso lá não estão pagando daqui a pouco já temos notícia aí então, graças a Deus por tudo, né? Isso é apenas o início, né? Deus, Deus, é. tem, Deus tem prometido que tem muito mais para a sua igreja. Eu vejo uma coisa. Eu não sei de quem que eu ouvi, eu estou usando muito isso. Eu estou usando isso agora, pastor. Nós temos que não nos comparar com os outros. Sim. Nós temos que comparar conosco mesmo, né? Como Sim. é que nós éramos e como é que nós estamos agora. Essa é a comparação que a gente tem que fazer. Não é contra essa igreja, contra os irmãos, não, não interessa para nós. né? É como você se compare. Com você mesmo. Como é que você é como é que você está? Não adianta a gente ficar. Ah, antigamente. Não, não, meu irmão. Para aí. E agora? Sim. Eu creio, eu creio que Deus quer fazer coisas grandes. Amém. E eu, eu creio nisso, creio. sinceramente. Creio que Deus tem uma obra na vida de cada pessoa. Agora, vai da pessoa. Né? É, lutar pela vontade de Deus. Verdade. Né, pastor? Glória a Deus. Glória a Jesus. Maravilha. O senhor tem liberdade. O senhor quer. Tem... Quiser pregar. Só quero encerrar dizendo que no Ministério da Restauração nós temos liberdade, né? É verdade. Além de termos liberdade, nós temos um líder que é exemplo. Deus nos é deu um pastor que é exemplo. Exemplo no jejum, na oração, estudo da palavra, ensino. É, então, graças a Deus, graças a Deus porque Deus me trouxe para esse ministério, né? Estou aqui entre os grandes, aprendendo cada dia. Glória a Jesus. E eu vou dizer uma coisa aqui de, de cadeira. Ah, o pastor Humberto, se começa a falar, o pastor Humberto começa a chorar. Mas esse dia me aconteceu uma experiência, não foi com o pastor Jacob, que é um amigo, mas foi um outro pastor. um pastor da mesa, inclusive. E eu fui conversar um negócio com ele, um assunto lá, e em resumo, sabe como é que terminou o assunto? Nós dois chorando. Glória a Deus. Ah, isso aí foi uma coisa que. Aleluia. Oh, aleluia. Glória a Deus. Nós dois chorando. Chorando. É, então, oh, é, é, bagar, é isso que a gente é te machura, tem que ter, né? pastor? Bagar. É verdade. Pastor. A gente não é nada, quem somos nós? É. Misericórdia. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Que ele cresça, né? Glória a Deus. Que mais Jesus e Jesus cresça em nós e diminuir cada vez mais. Glória a Deus. Uma valquíria. se quiser botar aquele mesmo hino ou aquele que a senhora escolher. E o pastor Jacob, agradecemos a sua presença aqui. E eu que agradeço. Sempre bem-vindo. É Obrigado. Glória a Jesus.

Muito bem, muito bem. Voltando, retornando aí. Sabe que tem um irmão que está conosco, ele está muito ansioso, esse irmão. Ele está no chat ali. E. Quem é ele, meu irmão? Nosso pastor, amigo, o pastor Carlos Alberto. Acho que ele tá ansioso porque a notícia é lá da área que ele pastoreia, é, acho que e ele e deve estar... Tá... É Vamos tirar, não... Pode dar um ataque. No pode dar, pode Vamos dar. Vamos lá, lá, então. O que, que aconteceu em Cachoeirinha, pastor Carlos Alberto? Tivemos lá, então, a 18ª confraternização hum. da juventude da uhum. área e se a irmã Valkyrie já quiser ir colocando, eu não vou nem ler aqui porque eu já vou eu mesmo, porque pode. tô bem familiarizado de ali, lá, né? né? Sim. Tivemos... Ab abandonou o teu pastor, quer dizer Não, meu dirigiu, né? <laughs> não, foi foi, foi realmente um, toda um, uma ação de Deus que, uma outra é, oportunidade. O, não, não, ele inclusive... Eu até vou te falar. Uhum. Eu conversei com ele e ele assim, ó muito tranquilos, não, não, foi muito bom e tal. Pô, foram vocês, cara, praticamente 15 anos lá, né? Sim, sim. Então foi uma coisa muito boa, sim, assim, sim, não, sim. até para ele é melhor de vir para cá. Ah, 15 anos comigo, que jeito, isso, Alberto, não, né? Alberto, foi muito bom, foi é... muito bom. Coisa e... boa isso aí, a pessoa tem aquela porta aberta quando vai, quando sai. Amém. Parabéns, Amém. Deus abençoe a sua família. Glória a Deus, pastor, glória a Deus. E, e né, abrindo um parênteses aqui, antes da gente falar da confraternização, eu tenho uma história né, espiritual com o pastor Carlos Alberto. Desde que cheguei na igreja, Deus falou com o pastor Carlos Alberto coisas a meu respeito. No primeiro culto que eu participei, pastor, o pastor Carlos Alberto me chamou. Eu estava sendo apresentado como membro do ministério. Uhum. E o pastor Carlos Alberto me chamou e disse que tinha tido uma visão comigo naquele culto que eu seria um obreiro da igreja, no Ministério da Restauração, que Deus Nem ia... Pastor, na tua cabeça Não, é isso. Não, pastor. Imagina, novo convertido, pastor. Eu tinha meses de crente e o pastor me chamou. Em uma outra ocasião, ele teve um sonho e nesse sonho parte do ministério de, de ensino dele vinha para mim. Uma coisa linda. E hein? Deus falou para ele que ele tava já partindo do meio pro fim do ministério dele, que hum. Deus queria continuar usando aquilo que deu para ele em outras pessoas, e, e a parte do ensino eles... ficou para mim. Ficou com a parte abençoada dele, né, pastor. Uou. E hoje eu gosto muito de estudar, me debruço no hebraico, no grego, que o pastor Carlos Alberto é um um exímio estudante. Sim, sim, e eu sim. vejo, pastor, às vezes até minha esposa diz assim: pareceu o pastor Carlos Alberto pregando. Olha <laughs> então é. eu creio que né, faz é. parte dessa promessa de Deus, eu creio piamente que é de Deus né, aquilo que Deus revelou esses anos todos que ficamos juntos, e só realmente porque Deus nos deu uma direção, que estivemos todos esses anos juntos, e agora também, para estar aqui na sede internacional, uma direção de Deus, estamos felizes e com paz no coração, Amém. mesmo depois de romper aí superficialmente esse relacionamento porque não tem como romper depois de tantos anos Uma a porta gente... aberta né com cer... isso, com é muito certeza. isso é muito lindo e nós tivemos ali então a irmã Valquíria por gentileza olha aí os irmãos lá da área Cachoeirinha, essa área amada nós amamos essa igreja eu cheguei ali membro e saí de lá obreiro presbítero com experiência de ficar quatro anos dirigindo congregação, aí está a juventude lá, o pastor Gildo pastor da área ou melhor, da sede diária, é o co-pastor da sede diária, toda a juventude da área. Aí está o nosso pastor Carlos Alberto, pastor do bigode, está né? ali fazendo uso da palavra, ele que também pregou a palavra de Deus nesse evento. Aí está o evangelista Eliezer Vargas, aqui de Porto Alegre, que também esteve ministrando a palavra de Deus ali no domingo. Aí está a nave do templo, muitos irmãos participando. A área foi convocada né, para estar envolvida neste evento do Departamento da Juventude Geração Eleita. Lá estão nossos irmãos, líderes de jovens, a juventude, líderes do Departamento de Música. Ali vejo irmãos que foram minhas ovelhas, para a glória de Deus, nas congregações que atendi. E temos também. Uh... Aqui, bom, aquela ali foi a foto oficial, né? Faltou ali, não sei se apareceu a foto do coral da juventude. E coisa boa pastor ver, né, Deus agindo. Isso, obrigado, irmão Valkyrie. aí foi passado antes, né? Coral da juventude ali, a juventude toda adorando a Deus. E eu creio que Deus se fez presente lá nesse evento, já vinha sendo organizado há um bom tempo. Trabalho lindo, que Deus abençoe. Todos os irmãos da área Cachoeirinha, que Deus abençoe a juventude de geração eleita lá da cidade de Cachoeirinha. Um não forte abraço que, aí. Não acredito que a irmã Valkyria já está nos botando aqui. Ai, meu Deus já, do céu. Já. Obrigado, irmã Valquíria. <laughs> Mas tá bom. Tudo é graça. Benção. Benção. Também temos aqui, pastor, outros eventos, né? Que foram realizados aqui na região, além. Não, nós nossa, temos nossa também no centro-sul, né? Isso, pastor. No Temos na, na Centro Sul tivemos um grande congresso uh, da região que foi realizado agora nos dias 5 e seis. Bastante evento, né? Nessa primeira semana. Muitos né? eventos, eventos né? muitos batismos, eventos. eventos né? Tivemos ali então o um congresso regional da subregião Centro Sul que foi realizado ali. O primeiro evento pós-pandemia, pastor. Uhum. Né? Que benção, né? Coisa boa a gente ver a igreja voltando às suas atividades, né, pastor? O comentando ali. Uh, anteriormente a respeito uh, esses dias, o senhor comentava numa do, uma das edições do Restaura News, de, daquele retiro abençoado que tivemos lá em Bom Retiro do Sul em agosto, né? ah, que foi sim. o primeiro retiro que a gente teve assim, a nível regional depois da pandemia, Inclusive, foi uma bênção. Né, por pastor? incrível que pareça hoje, uhum. eu estava pensando em fazer uma reunião para a gente já marcar e eu estava pensando exatamente no mês de agosto. Do ano que vem agora. é Exatamente, uhum. já marcar Pô, agosto já tá ali, né? Com certeza, já. janeiro, fevereiro, tá voando. Não. É. Não, tá voando. É rapidinho, né? tá voando. Já estamos encerrando o ano aí, próximo mês. É. E foi uma benção lá, esteve ministrando a palavra de Deus, pastor Adriano Licidônio, uhum. e que é o nosso superintendente da juventude. Tô com saudade do pastor Adriano, já faz alguns dias que eu não vejo ele. Tá sempre envolvido aí com o departamento da juventude, né? É uma benção. Se esforçando, uma se doando para a obra. Pastor Adriano é um exemplo para nós nesse aspecto aí. E também esteve pregando no domingo à tarde, pastor Wilson Resplandes, que é meu supervisor lá na região sul do estado. Inclusive estarei lá na igreja de Taps nesse próximo sábado lá, para dar um auxílio à igreja lá, participar de algumas atividades. O pastor Resplandes é pastor supervisor de toda a região sul. E por misericórdia de Deus, estamos lá trabalhando também como supervisor de ensino, junto com os irmãos queridos lá da região sul. E o pastor Resplandes que também. É, é superintendente do Departamento de Cavalheiros, esteve lá ministrando a palavra de Deus neste Congresso Regional da Subregião. E à noite, o culto foi dirigido pelo Departamento da União Feminina. Teve então a presença da Diaconisa Cleonice Lesse, Amém. Pastor Valdir Almeida e Diaconisa Odete Almeida. Amém! Glória a Deus, aí. Estiveram cooperando no louvor nesses benção, dias. Benção. O Coral da União Feminina dos Cavaleiros, da Juventude e Pilar Infantil. Um grande evento, pastor, um grande evento. Se a irmã puder, por gentileza, passar as fotos aí. Aí está o nosso pastor superintendente da Juventude, pastor Adriano Lissidônio. Lá atrás, pastor Marco, demais obreiros. Se puder voltar um pouquinho ali, irmã Valquíria, rapidamente, só para mencionar os obreiros que estão ali. Ó, pastor Marco. Está ali também uh, o pastor Araceli Antônio, que é um grande... Homem de Deus também que Deus tem usado, mas que sim, infelizmente o nome do obreiro que está ali à, à direita do o irmão Rock, isso mesmo, do está Rock. ali o irmão Rock também, a retaguarda do pastor Adriano. Onde Muito é que obrigado pelo trabalho. Esse foi uh, realizado aqui não consta, não sei se a irmã tem ali registro, mas Valquíria, mas é o Congresso Regional da subregião. Não, mas normalmente eles fazem tem um colégio grande. É um local, é um local grande, é um local bem grande, pastor. Sim, sim, sim. Então está aí a foto do pastor Adriano. Na, na sequência tem a foto do nosso pastor. Resplandes, né, que está ali também fazendo uso da palavra. Uhum. Aí está o coral misto, adorando a Deus. Olha só que lindo coral, recebendo o poder de Deus, irmãos, na presença do Senhor ali. Aí está o coral dos cavalheiros. Glória a Jesus, que Deus abençoe esse departamento que está crescendo de forma bem expressiva. Está aí o coral infantil também. Olha aí que lindas crianças vestidas com a camiseta da turminha. Louvando a Deus. Aí o coral da juventude. Momento de oração aí, os irmãos reunidos. É, é um ginásio, pastor. É um ginásio. É, é um ginásio. é um ginásio. E aí está então a foto oficial do evento, juntamente com o pastor. Eu acredito que é a foto da juventude, né? Uhum. Juventude da região irmãos ali reunidos. Centro-Sul. Isso. Subregião Centro-Sul. A região, eu creio que é a região grande de Porto Alegre, né? É, sim. Centro-Sul é, Centro -Sul é. região perto ali da... da uhum. é, como é que eu vou dizer, assim, o que, que tem perto ali? Tem o, aquele... É uma unidade do pronto-socorro, né? Que, na verdade, faz parte o PAN 3, que a gente chamava quando eu atuava, né? Aquela região ali, próximo ao Cruzeiro. Uhum. É aquela região ali. A irmã Samira está informando aqui, então, que a escola... Que foi realizado o evento Escola Martim Aranha. Hum, no ginásio da okay. Escola Martim Aranha. Muito obrigado, hum. Massamira, por estar tá nos informando aqui. Temos muitos irmãos participando, pastor, de diversas cidades do Brasil e do mundo. Uhum. Está, conosco, está conosco entre várias outras cidades, algumas que a gente vai mencionar aqui, mas tem muitas outras que estão participando. Área Capão da Canoa, Parambu no Ceará, está participando. Florianópolis, Parambu. Palhoça, uh, Área Ilha Santa Catarina. Uh, Santana do Livramento, deve ser, né? Que tá ah, escrito Santa S do Serenacro Livramento. Mon Rogério. Santana do Livramento. <laughs> uh, Artigas, que nós mencionamos. Quaraí, Panambi, é, Boa Vista do Incra. Cabreúva, que já está aí participando conosco. Rolante e também Alentejo. Não conheço. Não sabem onde que é essa cidade? Você Não. Viu? Será que é no interior do Rio Grande do Sul, assim Não sei. Não, é Portugal. Ah! Lá de Portugal. Claro que é difícil saber, né, pastor? Ah, não, aí... Aria... Eu nunca fui em Portugal. É? Nunca fui em Portugal. Pois é, eu também não. Quem sabe a gente vai, né, pastor? Um dia a gente não vai sei. ter esse privilégio. Quem está lá participando a Deus conosco? Tem essa vontade, a gente tem. Quem está lá participando conosco é a nossa querida irmã de Aconisa Maglades Machado, que está lá participando conosco desde Alentejo, Portugal. Glória a Deus. Deus abençoe. Amém. Vamos lá então, vamos dar um salto para salto, Uruguai. Estivemos <laughs> é. lá na cidade de Salto, então, no Uruguai. Foi também. lá? Eu já tive. Ah, eu também. Eu já tive lá. Tive lá tu não vai acreditar, anos. meu irmão. Tu acredita que eu fui presidente da igreja lá. Sério, <laughs> pastor? Incrível que pensa, Mas nunca salto. me considerei. Nunca me considerei. Quando eu estive lá, foi uma, uma, uma grande igreja que era num prédio de madeira. Muito aconchegante, um igrejão. Madeira. Um pátio grande, um prédio de madeira. Era o pastor Roberto Martins, missionário lá. E foi uma bênção. Tivemos uma viagem. Não, mas eu acho que não é madeira. É um prédio altão com escadaria. É, isso. Não, ali é... Eu não é? Não, não, acho que não é madeira, não. Não, mas eu conheço lá. Sei, então sei. não é madeira, então. Não, não. É um fugindo. prédio enorme. É um prédio tem um quartel na frente do outro isso, lado. Isso, isso mesmo. Ah, é, então não é. Eu me confundi. É, não, tá. É. Igreja de madeira que eu sei. É lá em Bagé. Você já esteve em Bagé, né? Boa. Bagé é uma igreja lá, Pastor Ademir. Pô, eu amo ir para o Bagé. <laughs> é verdade. É Nem vamos dizer o porquê que é tão bom ir lá, deixamos para uma outra oportunidade, né? Mas é bom ir lá em Bajé. Uhum. Quando a gente volta de lá, a gente volta abençoado mesmo. Glória a Jesus, então. Mas eu... É, é que, não, isso é verdade. Mas eu tenho uma amizade com o Pastor Ademir. O Pastor Ademir é um amigo, sabe? Um amigo mesmo. E, poxa, eu acabei a ser. Como é que eu vou dizer? Assim? amando mesmo o Pastor Ademir, a sua família, uhum. seu filho, a. A toda a família, sim, sabe? Sim. Então, uh, conheço ele desde São João Batista, logo que iniciou o ministério. Eu não conhecia ele e ele me convidou para pregar em São João Batista. Cheguei lá sem conhecer e ali iniciou a nossa amizade. E aonde ele vai, ele sempre me convida. Né? Então, realmente é um amigo que Deus me deu. Glória a Deus. Maravilha. Então, nós tivemos lá, pastor, na cidade de Salto, no país do Uruguai o seu 16º aniversário lá da nossa congregação, né? da sede da igreja, que também aconteceu no primeiro final de semana desse mês, né? não diferente dos demais, 5 e 6 do 11, então foi celebrado lá esse aniversário, uma festa abençoada, espiritual, esteve lá presente o pastor Alex Cardoso Queiroz, pastor Marcos Felipe de São Borges, que esteve ministrando a palavra do Senhor, e os irmãos que estavam presentes, obviamente, lá. Também foi apresentado como aspirante a presbítero, o diácono Antônio César Dalmão. E estiveram cooperando o louvor, o coral da União Feminina e Cavalheiros. Glória a Jesus! Vamos ver fotos de lá e também, depois, na sequência, dois vídeos. Glória a Jesus. Então aí, é o público presente, né? culto de sábado. Olha aí, que bênção. Ó, esse é o templo que eu tive lá, pastor. né É um lindo templo. Realmente não. não é de madeira. Eu é que me equivoquei. <laughs> não, é um grande templo lá. É. Glória a Jesus. Pastor Marcos Felipe ali, ministrando a palavra de Deus. Aí a apresentação então do Diácono Antônio César ao aspirantado ao presbitério. Glória a Jesus. Mais um obreiro para casa de Deus. E aí o coral da União Feminina e dos Cavalheiros adorando o Senhor. Lá uma linda bandeira. Do país do Uruguai e todos os presentes ali louvando a Deus. Glória a Jesus. Temos também, né, irmã Valquíria, dois vídeos. Vamos passar aí o videozinho do pastor Marcos Felipe ministrando a palavra de Deus. E também do coral louvando ao Senhor. Tão importante, mais importante que qualquer coisa que passar em tua cabeça. A volta de Jesus Cristo. Eu me adorarei. Eu me adorarei. A quem está orando em mim. Eu adorarei. Eu adorarei. Muito bonito. Maravilha. Que então pê esse pê foi o evento pê lá pê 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 na nossa igreja no Uruguai, pastor Paulo. Glória a Jesus. Muito bem. Agora, para finalizar, próximo à minha casa, na é. Vila Nova. Aniversário dessa igreja. O nome é meio difícil. É Kanazawa Ca ou Canazawa, É com é, W. Kanazawa. É Acho que é Kanazawa, né? <laughs> muito ah, bem. bem então tivemos ali esse e esses irmãos são guerreiros viu é ali é o presbítero Joelto né ah, pastor? é eles são guerreiros eu tive lá inclusive nessa congregação junto com o nosso pastor presidente pastor Humberto ela estava passando por um processo de reforma e nós estávamos ali na região e logo em seguida então nós tivemos a oportunidade de ir ali conhecer um pouco do trabalho juntamente com o presbítero Joelto e foi uma bênção de Deus, pastor Humberto orou ali pelo trabalho. Uhum. E agora, então, nesse final de semana que passou, né, ocorreu o primeiro aniversário da congregação, pastor. Que coisa tremenda, né? Então, esteve ministrando a palavra de Deus ali, pastor Gerson Cardoso, acredito que é nosso copastor aqui da sede, né? Pastor sim, Gerson. Sim, sim. Também neste dia teve presente coral do Ombro Amigo da sede internacional, glória a Deus. E domingo esteve ministrando a palavra de Deus o presbítero Joelto Barbosa, encarregado da congregação. Estiveram cooperando no louvor, coral da União Feminina e o Pilar Infantil. E o que, que Deus fez lá? Deus batizou com o Espírito Santo, reconciliou vidas e muitos testemunhos de milagres aconteceram lá, pastor, nesses dois dias de evento. Vamos ver. Vamos ver algumas fotos. Olha aí que linda a igreja. Quando nós estivemos lá, não estava pintadinha assim. É, olha só o coral ali do Ombro Amigo. A irmã Samira ali, que está nos ajudando aqui, no suporte técnico, está ali é também. Estava lá, é. Tava ali ela, ali, tá, né? ali minha, demais irmãos rapaz. aqui da sede. Olha só, aí tá o pastor Gerson, hum. orando, fazendo oração eu com É o co-pastor daquela região ali, né? Ah, então... Pela eu... sede, pela sede. Pela sede, penso, é. penso. Glória, glória a Jesus, região, olha só. Ajuventou, melhor, o infanto juvenil aí, louvando a Deus, irmãos presentes, coisa linda, glória a Deus. Aí o público presente também, glória a Deus. Olha só, que linda a igreja. Uma benção, uma benção. Lá está o pastor João Carlos também. Opa! É, está, o pastor João Carlos está envolvido nas atividades. Do... Não era? Ah, então eu me, me equivoquei. É que saiu bem na hora. A irmã tá me corrigindo dizendo que não era. Volta lá, irmã Só entender. Não era o presbítero Joel. Pois tô... é, que eu ah, Mas Não a, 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 é parecido. Parecido de longe. É, Valkyria é. é, Valquíria está dando risada ali de mim, né, irmã Normal. Glória a Deus. Então não era. Me, me equivoquei. Glória a Deus, meus irmãos. Então, é isso aí, pastor. Esses são ah, eu eu os gostaria, anúncio, inclusive, aqui. em relação a, a esse trabalho, eu hum. gostaria de fazer menção a um Pensa. pastor que realmente foi muito importante para esse trabalho, que é o pastor Jorge Walker. Hum. Pastor Jorge Walker hum. foi o homem que persistiu, insistiu nesse trabalho, ajudando. Hum. O presbítero irmão é Joelson, né? Joelton. É, Joelton. E ele foi muitas vezes lá. Muitas vezes, quando não tinha nada. Uhum. Ele começou a evangelizar, persistiu, insistiu e nós temos esse fruto hoje. Deus abençoe, pastor Jorge Walker. Muito bem, nós estamos chegando então ao final de mais um Restaura News. O senhor quer fazer menção a mais alguns irmãos que estão conosco aí? Deixa eu ver aqui, Vamos pastor, ver, só para é. aqui, então, ver quem mais está participando. Você falou em Rolante, eu acho que a irmã Elisandra, seu esposo também. Deus Vamos abençoe os irmãos aqui quem lá, né? No chat, então. Vamos lá. Tá aqui para gente finalizar. Então, hum. tá aqui o irmão Joelto Barbosa. Opa! Mais, nós estamos mencionando ele aqui. Deus abençoe, agora. irmão Joelto. Irmão Juliano Pimentel, lá da área Cachoeirinha, nosso líder do departamento de Cavaleiros lá. Irmã Vitória Schaefer. José Venâncio, oh, pastor José Venâncio. Pastor José, José Venâncio Deus. Malé? Aham, uhum, Malé. Uhum. Deus abençoe, pastor. Abençoe de Deus, pastor José. Sabe o que, que eu tinha vontade de fazer? Sim. Ele não sabe. Hum. Eu queria um dia chegar num domingo lá na Navegante, assim, ó, sem anúncio, sem nada. Hum. Só para. Ouvir os irmãos Agora, lá. Deus, coisa boa, né? E quase que eu fiz isso, mas não, é, não deu uma agenda. Eu queria chegar de surpresa lá. Deus sabe do meu coração. Falando sério. É mesmo, um ali. domingo, assim, ou num outro, chegar, de repente, assim, sem avisar, sem nada. Sentar lá, ouvir a palavra, embora, alegre, contente. Pastor Venâncio é um homem de Deus e uma pessoa que muito me ajudou. Muito me ajudou na minha vida. Eu sou grato. Pela sua vida e por tudo que ele fez por mim e pela minha família. Deus abençoe, meu Olá, irmão, Deus. meu amigo e companheiro. Maravilha, coisa boa, pastor. Então, tá aqui também uh, a irmã Lourdes Goulart, está participando conosco. Irmão Oséias Neves. Oséias, quem, que é? quem congregou em Cachoeirinha conheceu Oséias, ele era ah. o baterista. Ah, que fazia Ozeias. barulho lá. Moreno. É, batia com força, ele, meu Deus. Ele. Boa, característica. É, meu. Deus é O Moisés está congregando lá. Moisés, quanto é. tempo. Ah, aqui, inclusive aqui eu não um tinha abração. visto. Eu não tinha visto, pastor. estou destacando ele aqui, mas não tinha visto. Ele está botando aqui. Zéias está dizendo assim: paz querido irmão Saraiva. Ele me chama de Saraiva lá na Cacheirinha. Eles não me <laughs> chamam pelo nome, me chamam só sobre, pelo sobrenome. Abraço, Moisés. Deus abençoe. Deus abençoe o irmão Zéias, que, que tá Deus lá. Zéias? Tá em Criciúma, está morando em Criciúma. Oh, tá grandão, Moreno. Deus abençoe ele, toda a sua família. É, e é isso aí, pastor. Os demais irmãos nós já Amém. saudamos né? E glória a Deus, muito obrigado, pastor, pela oportunidade e honra, irmão. né, de estar aqui. O senhor, agora juntamente. é nosso aqui, né? Tem Amém. que obedecer ordens. Pois é, pastor. Inclusive, cancelei <laughs> atendimentos para poder estar aqui, porque o senhor disse para mim assim, ó. Não tem desculpa, então eu não podia dar desculpa, eu tive Poxa que desfazer tudo para poder não, obedecer. Eu, eu lancei um convite pela amizade a gente teve, disse: ah, Não tem desculpa. Amém, amém. Mas muito obrigado, obrigado tá por ter Não, foi um prazer, pastor. Muito obrigado por aceitar. Descontraindo, mas foi um prazer para mim, é uma honra poder estar aqui ao seu lado, também participando junto com o pastor Jacob, as irmãs ali da Técnica. É sempre um prazer poder estar servindo a igreja. Muito bem. Queremos agradecer então a todos os ouvintes, os irmãos irmãos estiveram participando, a está certo centésima, décima, segunda edição acertou, Restaura agora. News quero agradecer a irmã Valquíria irmã Samira irmão Jonathan Saraiva a irmã Natália também né a todos os irmãos Deus abençoe a todos, até a próxima programação, paz do Senhor